E o imponderável é aquilo que mais veste o futebol. STI, Rádio Oliverde, seu time na rede mundial. Futebol para você. Aqui está o primeiro final, tudo pronto. Ramiro aqui já vem aí, com o microfone forte, SBI, Rádio Oliverde. Aqui está o primeiro de maio. É público que dá inveja a muitos times da primeira divisão. É a sexta torcida organizada, essa verdade, é a do time, a mais recente torcida. Tá certo, aqui tudo pronto, toda a partida com o fundo dos seus auxiliares, vai autorizar o começo de partida. Está no primeiro de maio, expectativa de bom jogo. São Bernardo vai buscar a vitória porque quer ficar no campeonato da 2 em 2012. E vai com certeza com muita massa para buscar uma vitória aqui no estádio 1º de maio em São Bernardo Campo. São Bernardo que fez uma bela recuperação nessa segunda fase da 2 em 2012. Apita lá o árbitro do Sul, que é São Paulo. Opa, vou fazer o que gosta, o microfone STI, o Rádio Oliverde. Aqui é a zona, vem-vindo, tá tentando virar, vem-vindo pra ultrapassar a equipe do gramado lateral, passa. O pé sobre a bola, faz lançamento, procura da ponta direita, a bola foi enviada lá pro Roberto, passa com velocidade na frente dele, vai pelo dele, com a ponta, é só tiro de meta para a equipe do São Bernardo do Brasil. Futebol STI, começo de partida, é São Bernardo do Oeste aqui, conosco, Rádio Oliverde Bauru, para a surda, arranca de São Bernardo, na quarta zaga, vem ali para o campeonato, ali para a Sugacia, ele distribui essa casa, entrega agora o ponteiro para Thiago Gasparetto, Gasparetto, recolhe, prende um pouco mais essa nada, espia, por seus companheiros, não tem com quem jogar, pede, movimentação na frente, leva, enfia lá no campo de ataque, a bola cai no campo do Danielzinho, bata no peito, volta na metade, ele como aparecer para acertar, ele na frente, o Francis, o Danielzinho, enfia na direita, prende a porta, dá sua peça para a campo, ele seguir, a sua volta, ele também, ele camisa 8, escarrado, recolhe, volta na quarta zaga, bola cai ali com o Thiago Gasparetto, ele faz o lançamento de qualquer maneira, estica a perna, faz o corte, a zaga do Mano Oeste, põe a bola pela linha de lado, Evelinho, que acerta de lateral, lateral aqui pela direita, pedindo passagem, vem ali para compensar o arremesso lateral, Thiago Gasparino, Gasparino cobra, arremesso lateral, entrega na frente, a bola vem ali com o Ricardinho, balança o corpo, volta no Gasparino, dá para lá, deu certo, o Ricardinho aparece na frente, vem da lua, encara ali a primeira marcação, por baixo, time do zagueiro, Thiago Júnior, tira para então pela direita, agora ele está dando o campo defensivo, lado esquerdo, para a equipe do Donaço cobrada, já tem pressa, cobra a bola, volta ali para Thiago Júnior, recolhe o zagueiro central, devolve o capim da bola na lateral para Benica, Benica faz o lançamento na metade do campo, centroavante, para no peito, pela de Roberto, procura, passa desmarcado, camisa 10, vem ali, Rocalho faz o toque, passa errado ali, Rádio Oliverde, seu time na rede mundial. Futebol para você, bola foi solta, recorde para o Oeste, na metade do campo aparece por ali, Everton, Everton Carrone faz a ligação lá na direita, bola volta ali para Bilho, Bilho, ultrapassa ali, aquele Bilho gravado, puxa lançamento na grande área, afasta o Zabilho, Márcio Garcia, afasta completa, Thiago Gasparito, ele está chegando na metade do campo, aparece o São Bernardo, Danielzinho, na velocidade, esqueceu a bola, volta ali para o Cortel, Everton, Everton tira ali, de qualquer maneira, está no chão da falta, é falta para a equipe do Cabral, é isso, Raul Davi. Três minutos jogados no primeiro tempo aqui em Santa Cruz, 0-0. Falta com a bola para o Oeste, aperta a sobra para ficar, camisa 10, apareceu para o Ramalho, tentou linda a sobra do Tigre, aperta para tocar, vem ali, camisa 7, toma ali o Regis, sai jogando com a bola errada, para o Oeste tira. Põe a bola pela linha do lado, lateral para o Norte cobrar. SDI, Rádio Oliverde, seu time na rede mundial. Pela esquerda, Renato Peixe recebe, faz o drible, volta, bota na quarta zaga, bola com o Thiago Gasparito, ele domina, inverte o jogo da esquerda, põe na direita, aparece o lateral, aparece Thiago Gasparino, dá passe errado, vem ali para tomar, Casado tira dele, sai na velocidade, por baixo, tira!
Escobar aparece, toca a bola pela linha de lado, é lateral para a equipe do Dono Oeste cobrada. Sem pressa, vem a equipe do lado esquerdo para cobrar a Benica. Ele cobra o Renice, vem com o Galá para tirar o Trevin. A zaga do Sobretado, bola se perde, de novo por linha lateral. Já cobrou o Renice lateral, a equipe do Dono Oeste para o trabalho, vai para o fundo, tira cruzamento na grande área, estica a perna, faz o bloque, tira ali Zé Forte, está jogando por ti, a bola vem ali para ele, Escobar, Escobar, se rola com a bola, tira de lá, outra vez ele, Thiago Gasparino, põe a bola campeão. Ataque, avisa a Tereza, o soldado vem ali de costa, para tentar dominar, se perdendo o BB3, a zaga da equipe de Dono Oeste aproveita para salvar com o Everton recolhe, se enrolou com a bola, leva para trás, carrega lá pela direita, vem Everton, lançamento para o soldado, do peito do Zé Forte, arma contra o ataque, puxa a soldado. Já dominou o Acosta, voltou, dominou o Fernando Carinho aqui com ele para tentar registrar e para melhorar uma coisa. Certo, zagueiro Tira. Escanteio para a equipe do São Bernardo, capricha na costa, na perna esquerda, levantou no primeiro pau, o goleiro sai, pega. Nicolas, boa defesa, Claudinho. Três e 40, primeiro tempo, toque eletrônico SDI, Rádio Aliverde girando, campeonato paulista 2 em São Bernardo, confira aí. Campeonato paulista, série A2, São Bernardo permanece, São Bernardo 0, Noroeste também 0. Louros que aperta a bola, calma para o Diego, perna esquerda para bater. Direita do goleiro Wilson Júnior, espia na vai, linha de fundo, é tiro de meta. SDI, Rádio Oliverde, Santini na rede mundial. Arremesso lateral, sendo cobrado pela equipe do São Bernardo, Thiago Gasparino. E temos o Thiago Gasparino, lateral direito, e o camisa 4, Thiago Gasparino. É bem perto o nome do outro, né, Raoni? É assunto para o Antônio Eustáquio, esse negócio de familiar, o Antônio Eustáquio resolve tudo. Falando em Antônio Eustáquio, 7h40, primeiro tempo. E o jogo, Tonhão? Jogo equilibrado, o Oeste vem para tentar surpreender o time, sai de contra-ataque. E marca o São Bernardo no campo do São Bernardo. O Leque tenta de contra-ataque também se perder no Oeste. Muito equilibrado. Mira aparece lá pela direita para a equipe do Dono Oeste, busca contra-ataque, arma a equipe lá, pode fazer o toque, mete a bola ali para o camisa 10, Romário aparece, faz o drible para lá, para cá, volta, lance, põe a bola na metade do campo ali para o Casado, Casado não bateu na bola, entrega para Everton, outra vez está parada lá com o centroavante, está ganhando o Daniel Roberto, para tentar dominar, voltou outra vida pela para o Viro, Viro aparece mais o toque, passa errado no Diego, São Bernardo no Dono. Ataque, puxa na velocidade, Renato Peixe, na perna esquerda, faz lançamento para o Danielzinho, puxou, chega com ele o Zaguinho, lá atrás, Oliveira faz o corte, tira para a equipe do Oeste, sobra, fica com o Zé Forte, na metade do campo, via intermediária, ainda no campo defensivo para a equipe do São Bernardo, recebe, faz o giro, mete a bola aqui na direita, puxa aqui para o lateral, Thiago Gasparino, recebe, faz a pinta, volta no meio, passa errado, passa para o Escobar, o Zaguinho toma dele, Escobar recupera e volta lá para o Zaguinho, estica lá, Thiago Gasparino, vai fazer lançamento para a aqui pela direita, a bola fica na metade do campo do Oeste, do jeito que vem volta. A quarto zagueiro chega, Romário briga, toca na bola, vem ali, camisa 8, Escobar toma dele e volta na quarta zaga para Márcio Garcia. Então recua lá para o goleiro Wilson Júnior, que começa outra vez a fazer lançamento do primeiro ataque. Lançamento na direita, na direção do Oliveira. Oliveira só escola de cabeça, tira ali para o Oeste. Bola tocada para Benica, Benica recebe lateral, puxa lançamento, mete na grande área. Zagueiro sabe para aguentar, tira da linha. Thiago Gasparetto faz o corte, SDI Rádio Oliverde, seu time na rede mundial. São Bernardo contra-ataque, bola solta para Danielzinho, puxou na velocidade, Oliveira vai em cima dele, fecha o espaço, Danielzinho triplou, da tabela, tentou o casal, Flamengo, próximo, essa Oliveira tira, põe a bola
Zona Oeste, o Oliveira e o Thiago Júnior são dois vitelões, hein? Conseguir segurar o time do Zonaeste, mas quanto ao jogo, é muito equilibrado. O Noroeste está jogando bem e o São Bernardo tenta sair dos contra-ataques. O Noroeste bem posicionado, bem distribuído dentro do campo e até agora o jogo está equilibradíssimo. Casado faz o toque, mete a bola na ponta. Branquinho recebe na tabela, vai para Casado, foi por cima da marcação. Zague não, Márcio Garcia sai da cobertura, tira lá de qualquer maneira. Escobar foi a bola pela dele, pulou a ponta. Para tirar, escola de cabeça, toque a bola pela dentro da lateral, com o Noroeste tem traçado no meio da partida, reserva dela, sobrecida na partida, essa passou de 11 e 20 no primeiro tempo, ele toca pela lateral, escola de economia, jogando na equipe do São Bernardo, tira a bola, sobe para ficar para o time do Luísca, com a partida do Sertão, é meu terceiro trabalho aqui, a marcação do zagueiro começa na partida. Ou seja, o meu toque eletrônico, o SDI, a Marvel, pelo de Girampo, Campeonato Paulista.
15 minutos do primeiro tempo, fazendo o golaço do brasileiro. O São Bernardo fez o gol de fora no momento em que o Noroeste estava bem, marcava bem, de bem com o time mexicano. O São Bernardo tem uma capacidade, aquilo que eu falei, o São Bernardo tem um ótimo jogador de fora, fez uma falta bem elevada, bem realizada. Eu calculo 13 mil fotos.
equipe de Borussia. Não volta, meu amigo. Mais importante do gol da equipe do São Bernardo, escutando aqui o Valdir Ali, que ele está lá para dar o detalhe.
O lançamento do Zé Forte pro Danielzinho, além de marcar bem o Zé Forte, começou a lançar e lançou bem demais. Você lembrou bem, mano. Foi jogada com o Costa. Agora, a jogada do Ricardinho foi sensacional. É aquilo que eu disse. De deixar esses jogadores, Danielzinho e Ricardinho, no mundo, eles vão ter que fazer gol, porque são habilidosos. Tenta parar o Soberano, não consegue, e é que tem que sair, porque só lhe interessa o resultado positivo, então está complicado para o Noroeste. Melhor será. Tá certo, aproveitando o contrato com a Flávia Oliveira de Bauru, quero mandar um forte abraço para o meu amigo Adelardo. Está lá na padaria, hoje foi 150 mil mãos. É, pães, é, meu caro Adelardo. Bem-vindo, esse é Fera, é, amigo de Luca Dato, o Picelli. Do Valdão Noroeste, agora aberto aqui na ponta, não chega a Juliana, vai vir a direita. É lateral para a equipe do São Canal do Contrata, 2 a 0 contra a Gabriel Carlos. Antônio Fábio Hunt, Zé Cederito, Jardim de Verde, Jardim da Rei Mundial. O Brito, que é o cantão, alô, Tadeu Brito, tá ligado aí, Tadeu? E o Marco Antônio Machado, comentarista, toda a rapaziada de São da Copa, ao Unidente de Bauru. Aqui, 30 minutos atrás, vence a partida da temporada do Atlético, fez a pita, mano, subiu pra lá pra cá, fez o toque, bateu lá, deu a equipe do Luiz Catilha. Fala, tá buscando o pé do Flamengo, fala, que o time gosta pra mim. Volta lá pra tentar dominar a porta. O toque eletrônico, na rádio SDI, Rádio Oliveira de Gira, campeão da Tampa Paulista, Campina. Série A2 em São Bernardo, no placar bem. São Bernardo, Regis e Danielzinho, 2, Noroeste 0. Thank you.
Bernardo de Verde. Agora, meu destaque, viu o jogo, Vitorino? O jogo é bom na telecine de disciplina, né? Poucas faltas, e agora está equilibrado. Thank you.
Rádio Alvinegro, Santini Rádio. Está muito masculino esse estado hoje, não? Antigamente tinha umas cacunas, até em
bem ali para fazer o vídeo. Está jogando com o Texas, para a quadra, camisa 7. E via via, larga a ponta dentro dele, versus o jogo foi na ponta esquerda pela torre, nada desse, com dificuldade, dominou, voltou para a terra, certo, o primeiro tempo é forte, para trabalhar, lá na ponta esquerda, São Bernardo vai tocando bola de pé, para pé, torcida nossa, aqui no estádio primeiro de maio. Toca a bola, São Bernardo, isso é uma domingo, vem ali, vai tentar que o campo esteja com o time, é forte, agora se coloca o segundo, para a ponta esquerda, para a ponta esquerda, é forte, 45-40. Ele está com a foto de bola, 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 ele está com
Acabou de entrar na segunda vez, ela recebeu mais o toque, agora vai para a tabela. Renato Pires aparece na frente dele. Mais um toque, de volta na frente, o zagueiro Thiago Gasparetto. Zagueiro do Sobrinho, abre na frente, levanta na frente, para atacar, a bola cai no metade do campo. Aparece por ali o zagueiro, aqui do Lando Oeste, faz o gol. Alex Ricardo, com da dobradinha, com a Rádio Oliveira e toda a rapaziada.
fazer a navegada, obrigada pela audiência. Aqui é a bola solta, vem ali para tentar mudar a bola, foi dentro de novo, para o Chico, aperta a bola. Sempre passando os ali, pega a competição, não tem nessa. Placar de 2 a 0, SBI, guarda no verde, certinho que é mesmo.
Renato Oliveira, de SDI, SDI, Renato Oliveira, de jogador de erro do Oeste. Do então é isso, meu caro Raul Davi. Tá certo, até não custa melhor, mas quando eu saco, pois não, Pé. Aqui o Raul Davi, sabe? Todo tipo de jogador sair, ter um gol, né? A gente partiu pra cima, tentar fazer o gol, tentar levar um resultado melhor pra Bangu. Agora, 2-0, do Milão, na metade do campo, o campo, a sacrícia, bem mais que desabonado, ele entrando a fazer costa, distribui o jogo, o goleiro de Tavares, na partida, desce lá, pela praça, a bola, a bola para Reces, desce lá, a camisa, a bola, o seu corpo, para lá, para cá, para lá, para lá, para lá, e o dono
mexer, Raoni. Giovanni já está no gravado, Oliveira recebe para a equipe do Dona, recebe para aberta aqui na direita, cai com o Léo Nascimento, desce na tela direita, faz a pica para lá, para cá, faz a tabela, recebe de volta, empurra para a Diego, põe a marcação dura, só para cá, que o Juninho já tentou o passe, resta toma dele, para a equipe do São Bernardo, pedalou, pedalou do Juninho, pedalou da Ciro, na sequência, na terceira, na terceira, na terceira, a Lademar faz o passe. Thank you.
Luizinho, porque fizeram boa partida no primeiro tempo. Verdade, o
futebol para você, um abraço, abraçando o Timão da Shopping, 760 AM de Bauru, Emerson Luiz, Guilherme Dias, narradores, e o Jota, Augusto, Alexandre Alves, a Joyce Luciana, repórter do Tadeu Pinto, cantando o Márcio Antônio Machado, é comentarista dos gols, hein? Aqui para... Aqui bola dominada pela equipe do São Bernardo, volta na quarta zaga, sai de gol, Wilson Júnior. Espia por seu tio companheiro e vai lhe botar na frente de ataque. De qualquer maneira, a bola foi quieta, lá vem ali. Atado o gol, o jogo de martelado. São Bernardo. Difícil. Ele é queixudo, meu caro Paulinho. No momento que passa aqui na cabine da SBI, da Rádio Oliveira, do senador Vicentinho, Vicente Paulo da Silva, passa aqui na oficina todo mundo, o deputado, é verdade, deputado federal, o Vicentinho passa aqui. Verdade, a rapaziada passa por aqui, os políticos de São Bernardo estão em evidência, é, porque o time está forte. Aqui para o deputado, aqui para o São Bernardo, bola aberta, lado direita, vem ali Thiago Gasparino, vem para fazer o domínio, mete a bola para o Cassius. Para a equipe do Noroeste. 30 minutos já morte, estamos sempre no quinto. Noroeste, depois dessa etapa, vem uma facada, o Noroeste tenta apertar, a bola foi dentro, de qualquer maneira, falta, passa por aqui, meu amigo. Sobre a queda, metade do grupo, aparece o Raul. Joga na porta, joga na porta! Você é o meu toque eletrônico, STI, 30 minutos e 30 pulsos no tempo, STI, Rádio Auriverde, tirando pra cá pra você. Em São Bernardo, o capitão do automóvel permanece, no placar Série A 2, São Bernardo 2, Noroeste 0. Desce ali, Noroeste, bola na pela ponta, tentou cruzar, Giovanni para Alex, explodiu na marcação. Dá certo, não toque, Noroeste, joga para aqui, joga para nós, e na vista do outro grupo, para ver quem quer, o Bernardo vai pegar. A informação chega, que eu quero fazer da vida, é só amanhã, 10 horas da manhã, certo? É isso, Noroeste? É isso? O outro jogo que a gente tem rodado, daqui a pouco a gente vai trabalhar o próximo, é Alvin Davi. Aqui parado o João Galhafeta no chão, é falta. SDI, Rádio Oliveira de Santinho na rede do Rio. Futebol para você, recolhe, Renato Luiz, de Calcalhar, para o Costa, tira, cruza, leva para a grande área. É o Futebol. Vai só um. Direita, cara, a marcação do Giovanni. Alegado pelo Leão de Ortega. Rasga, zaga, tira, foi pela dele de lado. É, mas a jogada do Caú foi bonitinha, não foi, não, Rony? Ele tinha que finalizar o Raul. Verdade, Antônio Saxino, São Bernardo, bem treinado, ele que está aí. É, não faz bem essa coisa, não. A gente gosta da questão, é pra mim, que dá pra mim. Tem que estar se arrastando, se é duro. Pra mim, e o Noronha?
nossa opinião, já estamos de trás do futebol para você, SBI, já vendendo seu time na rede do jogo. Eu estou aqui do lado, da Cuba da Bíblia. Meu Deus! Vem lá com o contra-ataque, a equipe do Odor Messi. Já pintou! Muito bom essa região do estado de São Paulo, já vi o estado de São Paulo inteiro, quinta-feira passada, time Ribeirão Preto, é fantástico o estado de São Paulo. Arranca para você 35 minutos do segundo tempo, em São Bernardo do Campo, a capital do Automarca, aqui o placar está assim, ó. Permanece São Bernardo 2, Dono Oeste de Bauru. Não dá
rebote, não dá nada. Boa defesa, né, Valdir? Tenta apertar para aqui o arco da ponta. Falta para a equipe do Atlético Braga. Futebol! SDI, Rádio Oliveira, de 150 mil. Já recebe, rola para o Juninho chegar batendo para aqui. Por baixo aqui da zaga. Lado lateral, toque de tônico, STI, Rádio Oliveira de marca, campeonato paulista, Série A2 em São Bernardo, gol, vira aí, ó, aqui chocados, 40 do segundo tempo, placar, 2-0, São Bernardo para cima do Noroeste. Equipe jovem, abraçando a equipe jovem, Emerson Luiz, Guilherme Dias.